ligar a imagem ali, mas ela vai continuar. Tá gravando. 18 de abril de 2018. João Ira, condutor Cabo Catone, acompanhando a trilha Soldado Freitas. Capitão, vai junto? Não. É, o figurante é o Soldado Fitz e o artigo de cheiro é um boné. É uma pista mista, é onde que já existe contaminação. O figurante ficou num local e deslocou mais para frente, criando um bolsão primário. Aí a ideia desse treinamento hoje é avaliar o comportamento dela no bolsão primário. O Fitz iniciou a pista aí agora, né? Sim. Primário, quando aonde vocês entraram ali, uh-huh. No retorno, né? Sim. É, a gente entrou antes, tá. Antes do bolsão. A gente entrou nessa rua aqui. Aqui perto de onde eu tô, tem uma galera batendo um, tirando bem.
Aqui é o bolsão, Chico. Sim. Não, lá no outro, lá. Ali não, tem um lixão ali. Ah, é. Contaminador, sim. Sim. Esse é o original. Esse é o mais. Esse é original, cara. Mais top, né? Nem, combinar, nem precisa combinar, nem pedir. Sim, tá aqui do lado dele. Ali, ó. Tá. Na linha do. Tá. Esquerda pra trás. O vento tá de lá pra cá, né? Muito bom! Muito bom! Não, não quer, mas então faz carinho, Léo. Né? Muito bom, menina! Pensou que era salsicha, né? Cadê a salsicha? Muito bom, hein? Ah, não vai comer? Não. Muito bem. Tá com moral. Fechou? Fechou. Fechou.